Oi, gente, olha o tanto de fidgets, que legal que tem. Olha aqui, gente, tem um cubo infinito. Tem um spinner com dimple. Tem o cubo. Olha aqui, gente, que fofo, esse cubinho. Tem esse daqui. E tem um monte de fidgets também. Qual que você gostou, Gabi, que você vai levar para você? Eu vou levar essa água mágica, que é muito legal, e esse spinner. Os dois? Sim. Esse aqui faz o quê? Água mágica, você não consegue segurar ela, você tem que tipo brincar com ela, só que você não consegue segurar ela. E o spinner... Ela desliza? É, desliza. E o spinner é a mesma coisa desse, ele é bem levinho, o spinner, e ele tem dimple aqui nas pontas, tem 3 dimples. Como é que é o nome desse, Gabi? Teclado Poppet. Pessoal, esse Poppet aqui muda de cor no sol e ele fica muito lindo. E esse vai, gente, esse aqui vai ser um cachorro de Marshmallow. Acho que ele tem 100 bolinhas. É muito bom. Eu vou pegar aqui. Nossa! Meu Deus, é muito bom. Pessoal, esse copo de queijo é muito bom. Meu Deus, eu amei. E, gente, ele tem as cores pastéis, parece pastéis. As cores dele parecem pastéis. Então, é ótimo.